Verdade, vem aqui um chamado porque nós vamos cantar parabéns. Fala alguma coisa aí. Ah, eu desejo muita felicidade com minha filha. Olá, pessoal, vamos cantar um parabéns então aqui. Parabéns pra você nesta data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nesta data querida. Muita felicidade, atenção pessoal, como é que é isso aí? Mas não pode ser, mas já, depois não tá bom. Daqui a pouquinho. Ah, beleza, então. Então vai lá então. Então, vai cortar o bolo agora aí. Atenção, o Júlio vai cantar uma música aí, né, Júlio? É, vai cantar uma pagodinha pra nós. É isso aí, vou cantar uma música lá. Elisângela, vem aqui um pouquinho, Elisângela, por favor.